Estamos de volta e vamos falar agora de amor. Natal com amor, Sazon. Natal, época de festas e de boa comida. E com Sazon tudo fica muito mais mágico e saboroso para sua família. Nesse período encantado, Sazon vai presentear você e a sua casa. Tá chegando o dia, viu? Basta enviar uma foto criativa com Sazon para você concorrer a prêmios incríveis. E mais, toda semana a melhor foto vai levar uma linda cesta recheada com produtos Ajinomoto. E no fim de dezembro, as três melhores fotos vão concorrer a super prêmios. São eles: primeiro lugar, uma TV LED 32 polegadas. Segundo lugar, um jogo de jantar. Terceiro lugar, um micro-ondas. A premiação vai ser no dia 23 de dezembro, já é na próxima semana, uma sexta-feira. Lembrando que o prêmio de novembro e dezembro são juntos, viu? Então a gente ficou aí já acumulando esse monte de foto nesses dois meses. Mas todas as semanas você vai ter aí, vai conhecer as pessoas que levam as cestas com produtos Ajinomoto, todas as semanas. Então você que está do outro lado já sabe, hein? Sazon, pode variar, pode repetir. E por falar em pode variar, pode repetir, a gente tem ganhadora! Ganhadora da sexta Sazon de hoje é a Ângela, lá da comunidade da Sharpe. Ela fez uma frase super legal, olha o que ela faz aí, olha. Faz coxinha, faz ovo coberto, faz croquete e claro que ela usa Sazon para dar aquele gostinho especial em todos os pratos, em todos os salgadinhos que ela faz aí. Então, Ângela, da comunidade da Sharpe, você ganhou, venha segunda-feira buscar. Olha, a frase que ela usou foi: com tempero Sazon, as frases e os salgadinhos ficam... E os peitinhos? Os peitinhos ficam mais gostosos. Com tempero e Sazon, os peitinhos ficam mais gostosos. Peitinhos de frango. O que o Ricardo está me ajudando. Os peitinhos e os salgados ficam mais... É espeto. Ai, meu Deus, que susto, senhor. Espetinho, minha gente. Eu falei peitinho. Eu é peitinho de frango. Com tempero e Sazon, os salgados e os espetinhos ficam mais gostosos. Foi ela que ganhou, até que enfim, aleluia. 12 horas e 11 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos chamar o Fred Rocha. Você que está aí do outro lado vai acompanhar agora o Fred Rocha, que está lá no Parque dos Bilhares, acompanhando o Natal Solidário. E você que está aí do outro lado, não se esqueça que a gente daqui a pouquinho vai ter entrega também de Mais Agora premiado. São 12 horas e 12 minutos. Continue mandando suas fotos pelo nosso 991537959. Carlinhos, o que seria da minha vida sem você, né, Carlinhos? O Carlinhos, que nem está com ponto, ouviu a frase mais rápida do que eu, né, Carlinhos? Mais rápido do que eu, né, Carlinhos? Então, Carlinhos é o cruel, viu? Carlinhos é bom. Olha só, gente. Daqui a pouquinho o Fred vem falando lá do Parque dos Bilhares. Daqui a pouquinho ele vai falar sobre esse Natal Solidário. Mas agora, vamos embora soltar essa sirene aí, porque a notícia que a gente vai dar é de polícia. Não deixa de ser notícia de polícia. A gente vai falar sobre o furto dos lacres de placas de carro. Sabe quanto custa cada lacre? Uns R$70. Sabe quanto que tem aí para poder trocar toda semana, fazer vistoria no Detran? 100. Então a procura para essas trocas dos lacres, das placas de carro, tem sido muito grande aqui na capital. São pelo menos 100 por dia, mais de 100 por dia, que passam por essa vistoria do Detran para fazer a troca. E isso tem acontecido porque muitos motoristas são vítimas desse furto e nem percebem. 12 horas e 13 minutos. É reportagem na tela do programa. Seu Azemar teve o lacre do carro dele furtado duas vezes. Agora precisou colocar uma proteção no local, mas isso não garante nenhuma segurança. Quando eu fui lavar o carro, eu disse: cadê o lacre do carro? Não pude mais sair no carro, com medo de ser pegado numa brite, numa coisa. Aí botei na segunda-feira, quando foi na outra semana, furto de novo. A filha dele passou pela mesma situação. Eles moram em um conjunto na zona centro-sul de Manaus. E isso aconteceu no último dia 7 deste mês. Segundo os moradores, no mesmo dia, foram cerca de 20 carros em diferentes ruas do conjunto que tiveram os lacres furtados. Este vídeo mostra que o assaltante vai primeiro em uma rua onde funciona um escritório de advocacia. O suspeito observa se tem alguém por perto e retira o selo de uma forma muito rápida. Depois segue para a rua onde mora seu Azemar e faz a mesma coisa no carro dele e da filha. É muito rápido, questão de segundo. Eles olham para um lado, para o outro e provavelmente seja algum alicate muito pequeno
E é durante o dia mesmo? Né? Durante o dia. O lacre comprova que o veículo passou por uma inspeção e foi aprovado. Em 7 meses, foram 5.108 novos pedidos de lacres no Detran. Só que no posto de vistoria são quase 150 carros e motos que chegam por dia para a colocação do lacre. E uma boa parte desse número é por causa dos furtos. Se nós detectamos um veículo sem o lacre, já surge uma dúvida, aquele veículo pode ser clonado ou pode ser roubado. Então o que está existindo hoje é que muitas pessoas estão roubando o lacre para, como nós dizemos popularmente, né, esquentar veículos roubados ou veículos clonados. E para tentar diminuir o número de furtos, o material do lacre foi mudado. E agora não dilata com facilidade na água como o antigo, que era reutilizado pelos assaltantes. Esses novos lacres, pelo fato de não ter condições de reaproveitamento, a gente acredita que as pessoas que fazem isso, eles acham que ainda são como os produtos anteriores, que havia possibilidade de reaproveitamento. O procedimento para quem tiver o lacre furtado é registrar um boletim de ocorrência para poder solicitar um novo pelo Detran, que custa R$ 79,00. Seu Lauro também foi vítima. Ele preferiu fazer o procedimento por um despachante, porque achou mais rápido. O serviço foi mais caro, R$ 120,00. Perdi 15 minutos. Se fosse no Detran, eu levaria mais de meio dia. E olha, gente, andar sem lacre dá apreensão. Andar sem lacre dá apreensão do veículo. Então é bom ficar muito, muito atento com relação a isso, porque realmente é um perigo e você tem que ficar atento antes de sair de casa. Porque se for parado numa blitz e tá sem o lacre, vai ficar o carro parado lá na blitz. Então, olha só o que, esses novos autores desse furto aí estão sabendo, que é uma dificuldade danada pegar esse lacre. Sabe por que eles pegam? Para justamente usar esses lacres em carros com troca de placa, carros roubados, e fazer aquela simulação de que aquela placa é uma placa quente, enquanto que a gente sabe que tem placa fria, carro roubado, muda a placa para poder cometer assalto. É para tudo isso. Então, vamos ficar esperto, que é para evitar que a gente seja vítima dessas picaretagens, né? Para ser muito, muito claro. São 12 horas e 16 minutos. Vamos para falar das festas de fim de ano, mas continua falando de meio de polícia, viu? Que a polícia está reforçando o policiamento nas ruas nesse fim de ano. Mas isso não diminui o cuidado que a gente precisa ter ao ir às compras ou a ir ao banco, principalmente com os golpes de fim de ano. Golpe da baluda, golpe da saidinha de banco, por exemplo. Tudo isso aí fica corriqueiro nesse fim de ano. Vamos acompanhar a reportagem aqui na tela. Solta pra mim. O nome já diz tudo. Saidinha de banco. Um dos golpes mais comuns aplicados em clientes de agências bancárias. Segurança praticamente não existe. Agora, essa questão da saidinha de banco poderia muito bem, até o próprio banco, que já fica com uma grande parcela do nosso dinheiro, poderia menos oferecer segurança, colocar câmeras. Nessa época de final de ano, quando a quantidade de pessoas é maior nos comércios, no centro, então eu acredito que a segurança deveria ser reforçada também. Né? E para tentar evitar isso, as pessoas ficam atentas na hora de sair dos bancos. Eu agarro minha bolsa, tenho medo de alguém pegar e levar, né? Ver se alguém está atrás de mim ou se tem alguém por perto olhando. Dona Felicidade ainda não passou por isso, mas o pai dela, que é idoso, já foi assaltado 3 vezes. Tem 80 e poucos anos já, então a primeira vez para ele já foi difícil. Agora você imagina mais 2, né? No dia 1º deste mês, assaltantes seguiram um empresário que sacou R$ 10 mil em um banco no Boulevard. A polícia percebeu a ação dos bandidos e houve troca de tiros. Uma pessoa que saía do trabalho passou no local, foi atingida e morreu. O técnico de rede, Heraldo de Azevedo Júnior. E na madrugada desta quinta-feira, 3 homens tentaram furtar um banco no centro de Manaus. Foi constatado que um infrator ainda estava dentro da agência bancária. Ele foi preso, né, já tinha conseguido furar o cofre, né, com o maçarico. E os 2 ainda conseguiram fugir, os outros 2. Porque quando a polícia chegou, eles ainda conseguiram, antes mesmo de a gente entrar na agência bancária, eles conseguiram fugir. Nesta época do ano, o centro de Manaus fica bem movimentado, porque as pessoas vêm fazer compras e muita gente precisa sacar ou depositar altos valores nas agências bancárias. E é nessa hora que acontecem os assaltos, as chamadas saidinhas de banco. E geralmente os assaltantes deixam um olheiro ao redor do banco à procura de possíveis vítimas que estejam
estejam saindo das agências bancárias. Ficam pessoas dentro do banco observando a retirada desse dinheiro, ou seja, eles observam o barulho, inclusive, das máquinas contando o dinheiro. E ali eles sabem se uma quantia é grande ou uma quantia pequena. E a partir daí eles acompanham a vítima. Segundo a polícia, é possível que esses bandidos sejam de outras regiões, mas as quadrilhas aqui da capital também se especializam nesse crime. Existem pessoas de fora? Sim. Como ocorreu na quadrilha de fevereiro, que levaram 190 mil de um empresário, são pessoas do Pará, mas que já foram presas pela equipe da DRF. Mas existem já pessoas da capital que se aprimoraram nesse tipo de crime. E os clientes devem evitar tirar grande quantidade de dinheiro nos bancos, não ir sozinho às agências bancárias. Para os empresários, é bom que o pagamento dos funcionários seja feito de forma eletrônica e, assim como em todo assalto, a vítima não deve reagir. Para tentar diminuir esses assaltos, a polícia reforçou os trabalhos. 60 policiais que vêm das unidades administrativas, parte administrativa, para que esses policiais venham para cá e tirar o policiamento a pé. Além disso, nós temos o apoio da Força Tática, né, 2 viaturas da Força Tática, além das 7 viaturas que montam aqui regularmente e 6 motocicletas. Agora, essa época de fim de ano não é só para tristeza, para a gente ficar tão preocupado, não. A gente tem que tomar cuidado, sim, mas não ficar com essa preocupação toda. Vamos falar de coisa boa? O Fred Rocha está lá no Parque dos Bilhares. Jingle Bell, a pessoa fica tirando onda. Então ele vai trazer pra gente a inauguração de uma árvore de pet, que é uma parceria com a Secretaria de Meio Ambiente, né, Fred? Tá bem aí? Tá tudo bem aí, né, Fred? Eu tô vendo que tá chovendo é muito aí, viu? Pois é, Matalasma, muito boa tarde a você, boa tarde a todos que estão acompanhando o programa agora. Mês de dezembro, inevitável falar de Natal, principalmente sobre ações solidárias. Aqui no programa agora, a gente gosta de trazer esse tipo de informação. Por isso, nós estamos aqui no Parque dos Bilhares, porque nós vamos mostrar o Natal solidário que vai ter aqui, tanto para as pessoas que vierem aqui trazer presentes, trazer brinquedos novos ou usados, que serão arrecadados e doados. Também a gente fala do Natal solidário com o meio ambiente. Sabe por quê? Olha só, esta árvore de Natal, até pequena, porque ela faz parte da administração aqui do Parque dos Bilhares, mas o detalhe é que ela foi feita com garrafa PET, usando aqui o fundo da garrafa PET. Tem também esse outro anjo, da mesma forma, a mesma técnica usada, o fundo da garrafa PET. Agora, a árvore de Natal principal, ela está ali ao fundo. É que é o seguinte, neste momento, caiu uma chuva aqui na capital, principalmente aqui nesta zona da cidade, no Parque dos Bilhares, aqui na Constantino Neri. Olha só, o repórter cinematográfico Ruth Vanley vai mostrar para você essa árvore de Natal, que tem aproximadamente 5 metros de altura e são 1.050 garrafas PETs usadas ali naquela árvore de Natal. Hoje é a inauguração, porque também vai começar a programação aqui do Parque dos Bilhares do Natal hoje. Quem vai dar mais informações para a gente sobre este Natal solidário é o Dalisson Neto, que é o gestor aqui do Parque dos Bilhares. Dalisson, muito boa tarde para você. Primeiro a gente pode falar sobre essa ação do meio ambiente de vocês, de tirar as garrafas da natureza que degradam tanto e transformá-las em arte, né? De fato. Boa tarde, agradeço à TV em Tempo pelo espaço que nos cede. A Secretaria de Meio Ambiente, ela tem um trabalho de recolhimento de garrafas PET que leva o ano inteiro. Nós temos um projeto chamado PET Sim, Lixo Não. E ao final do ano a gente tem que dar uma destinação. E esse ano nós transformamos as nossas PETs em arte para o Natal, e ajudando a ornamentar o Natal do Parque dos Bilhares. Agora, você que está em casa, quer contribuir com este Natal solidário do meio ambiente que nós estamos falando neste momento, é o seguinte, o repórter cinematográfico Rudy Vanley vai mostrar para você onde fica um depósito aqui dentro mesmo do Parque dos Bilhares, onde você pode vir e depositar. O que o pessoal chama aqui de bolsão. Tem muita garrafa PET lá, você está acompanhando, nós estamos a caminho deste local. São aproximadamente 5 mil garrafas PET. Enquanto a gente está se aproximando ali, a gente pode falar da programação. O que que vai ter hoje aqui? Bom, nosso Natal Solidário dos Bilhares inicia hoje, vai até domingo. Nós vamos ter apresentações culturais. O grupo de teatro do Parque Cidade das Crianças, que a Socorro Guedes gentilmente nos cedeu, vai trazer o Alto de Natal, contar a história dos ícones do Natal. Papai Noel, a Árvore de Natal, tudo isso no domingo, encerrando as nossas atividades. Nosso principal objetivo, como você já disse, é arrecadar brinquedos. Novos ou usados, não importa. Nós queremos trazer o espírito natalino para uma ação social junto a uma comunidade próxima do parque.
Olha, você também observa enquanto a gente fala da programação, mesmo aí na chuva, a gente está mostrando para vocês as imagens desse bolsão. Depositando essas garrafas PETs que são reaproveitadas. Agora, ainda falando sobre a questão das doações de brinquedos, como que as pessoas podem fazer para doar esses brinquedos e para onde eles serão doados? A doação, ela inicia hoje, dia 16, ela se estende até o dia 22, na próxima quinta-feira. No dia 23, a gente vai fazer a entrega desses brinquedos arrecadados aqui na Rua da Cachoeira, no bairro São Jorge. Essa comunidade, no caso, fica bem próxima. Após o nosso igarapé, o igarapé que conta os fundos do bilhar, do outro lado já é a comunidade da Rua da Caixa. Agora, tem um detalhe importante ainda falando sobre essa questão do meio ambiente, Márcia Lasmar, você que está acompanhando o programa agora, é que é tão importante esse ato de você pegar uma garrafa PET e trazer aqui para ela ser reaproveitada, que essa garrafa, quando ela está no meio ambiente, ela passa 200 anos para se degradar ali, para se dissolver, na verdade, na natureza. Ou seja, há muito tempo, e também ela é a principal responsável pelo transbordamento dos igarapés, né? Quando os igarapés transbordam, geralmente porque tem muita garrafa PET. De fato, ela contribui com a poluição do meio ambiente e ela, quando se encontra com outras garrafas, acaba entupindo todas as vias de escoamento das águas do igarapé. E isso acaba causando alguns transtornos à cidade, alagamentos, pessoas perdem suas casas. Então a gente pede que você que usa produtos descartáveis, traga aqui para o parque, nós temos um ponto de recolhimento de produtos descartáveis, tem uma associação de catadores que trabalha conosco. Se são das garrafas PET, traga que a gente usa na nossa educação ambiental, fazendo diversas oficinas, como já foram mostrados, e outros materiais também, cadeiras, mesas, bancos, tudo a gente consegue fazer de garrafa PET. Ok, gestor, muito obrigado pelas suas informações. Nós estamos trazendo para você, ao vivo aqui no programa agora, informações de um Natal solidário, tanto para o meio ambiente quanto também para as crianças. A programação aqui no Parque dos Bilhares vai de hoje, amanhã e domingo, das 5 horas até as 9 horas da noite, é isso, né? Até 5 até 9 horas da noite, você pode vir aqui acompanhar, coral, fanfarra, vai ter tudo por aqui. E se puder trazer também o seu brinquedo para doar para as crianças que estão aqui, né? Tantas crianças de Natal estão à espera de um brinquedinho que seja, porque sabe que a situação é difícil para muitas famílias, então você pode transformar o Natal de uma criança bem mais feliz. Essas são as informações direto aqui do Parque dos Bilhares. Eu volto com você ao estúdio, Márcia Lasmar. Obrigada, Fred Rocha, trazendo dica nesse período natalino e principalmente para a gente curtir o Natal, curtir essa época de fim de ano com muita conscientização ambiental, com muita consciência ambiental. Eu quero aproveitar para mandar um beijo pra minha tia do Carmo, tia do Carmo, te amo, pra tia Elza, pra tia Fátima, pra tia Aristeia também, todas as tias desse mundo. Keiliane, tudo bem? Pode falar aqui, ó. Oi. Pronto, tudo bem? Tudo. A Keiliane é do Viver Melhor e ela que ligou ontem e ganhou o vale presente de 100 reais da Carol Beauty Center. Quem tava em casa contigo, Keiliane? Eu e meus filhos, o Nicolas e o Vitor. Quer mandar beijo pro Nicolas e pro beijo Vitor? Beijo pra vocês, meus filhos. Eu vou mandar beijo peixinho pra eles. Desculpa, dá licença? Dou, vou mandar, porque eu tenho que mandar, né? Pro Nicolas e pro Vitor, não é isso? É. Que o Nicolas, inclusive, é o mesmo nome do filho aqui do nosso querido Eduardo Asfora. Quem mais tem em casa? Só eles dois? Vai fazer o que no cabelo lá na Carol Beauty Center? Tudo que precisa fazer. Tudo que precisa fazer pra mudar o visual. Ainda bem que tu já é loura e a Carol é especialista em loura. Pois é, né? Eu tô querendo, ralando pra voltar ao meu louro, porque eu já fui igual mulher camaleão, né? Tudo quanto foi cor. E ninguém acerta? Não. A Carol vai acertar. Eu acredito. Carol, que minha vai. Filha, olha esse desafio que a Keiliane vai chegar aí na Carol Beauty Center, que fica lá no na rua G, lá no São José, do lado do iShopping São José, na rua Senador João Bosco. Hã? Rua G do condomínio Senador João Bosco, é do lado ali do iShopping São José. Olha o endereço aí pra você que tá acompanhando, tá aqui o endereço, tá bom? É o desafio da Keiliane que vai jogar nos peitos da Carol Beauty Center, porque ela quer um louro que ninguém acerta. Ela quer um louro que ninguém acerta. Você tá acompanhando agora imagens lá da Carol Beauty Center. Eu te garanto, Keiliane, que a Carol vai acertar. Mas leva uma foto, diz assim, se tu tiver uma foto antiga e tal, porque ela vai acertar. A gente vai tirar esse laranja do teu cabelo, vai botar um louro platinado, que só a Carol acerta. Tá aqui? Obrigada. Vai ficar com a gente aqui, tá? Rapidinho. A gente vai pro... Muito obrigada, viu, Keiliane? A gente vai pro intervalo e daqui a pouquinho a gente tá de volta, mas...
Você que está no Facebook, fica atento à promoção dos 100 anos, da comemoração dos 100 anos do samba, que vai ser um encontro com a Bossa Nova. Lê Santana hoje está fazendo um show aqui nos bastidores do programa para você do Facebook e para você que também está mandando foto pelo nosso WhatsApp. Fica ligado, você aí, a gente vai para o intervalo, mas volta, mas continua ao vivo pelo Facebook, não sai daí não.